dia, meus amores. Hoje eu estou aqui não para fazer uma receitinha, mas para falar para vocês e pedir desculpa por não estar publicando vídeo esses dias, né? Eu não estou publicando vídeo esses dias porque eu estou com minha sogra aqui internada em casa, está acamada, aí depende de mim para tudo. Eu tenho que colocar a comida na boca dela, tenho que trocar a fralda, dar banho nela na cama. Entendeu? Aí por isso que tá sendo difícil e eu não tô, sei que eu tô com bastante tempo que não publico vídeo, gente. E é muito triste, porque antes de eu fazer este canal, eu já sabia das responsabilidades. Pensei muito, muito mesmo, pensei bastante antes de fazer. Aí eu falei, não, tenho que criar coragem. E aí eu fui tendo coragem e agora eu tô aqui. E agora que eu cheguei, até aqui não vou parar, né, gente? Espero que não. Mas espero que ela fique boa logo, pra ela pegar as coisas dela, andar com a própria perna dela, entendeu? O médico falou que ela só tinha uma infecção e até agora tá na cama, não sei, né, gente? Talvez uma depressão muito forte, né? Porque ela toma remédio pra depressão também. Mas isso daí só foi uma, como é que se fala? Uma infecção de urina e tava desidratada, né? Aí ela foi bem daqui, foi pra casa dela, muito bem, gordinha, agora voltou magra e doente, né, gente? Tá aí acamada, aí tem que dar banho, tem que dar comida na boca, eu tenho que fazer compra, tenho que fazer tudo, cuidar da casa, entendeu? Aí é muito cansativo, né? Até chego minha desanimada. Domingo cheguei a fazer um vídeo, mas não deu muito certo, porque pra você ir pra uma cozinha, cozinhar, principalmente para vocês e para as pessoas aqui que eu amo, entendeu? Aí tem que, assim, é como se fala, tem que cozinhar com a alma, o coração e o corpo. Tem que se entregar toda mesmo, com todo o amor, porque se você não levar o ingrediente especial que é o amor principal, você não consegue fazer nada, vai sair de qualquer jeito. E foi o que aconteceu domingo, fui fazer uma receita, falei, nossa, essa receita é maravilhosa, não deu certo, mas infelizmente não fiquei aborrecida, não me preocupei. E também para falar também do objetivo de eu ter decidido a publicar meus vídeos no YouTube, né, gente? Passei muita dificuldade, gente, olha só, eu trabalhava num restaurante na Praia Grande, passava frio, chuva, dormia no ponto de ônibus. Dormia não, passava a noite, né? Porque se eu dormisse no ponto de ônibus, era capaz de eu ser violentada, né? Ser agredida, porque a gente passa muito perigo, né? Nessas noitadas aí. E trabalhei, eu tinha 27 anos na época que eu trabalhei na Praia Grande. E eles não me davam condução, tinha que me dar duas conduções, que é na Praia Grande, né? Tinha que me dar duas conduções, ele não me dava nenhuma, imagine duas, gente. E é isso, e para fazer tudo isso, tem que ter muito amor à cozinha. E eu me decidi porque eu amo de paixão mesmo. Quando eu tô na cozinha, eu viajo, eu penso num público maravilhoso, assim como se tivesse apresentando um programa de televisão, se sentindo a própria Ana Maria Braga, né, gente? A Palmeirinha, né? Aí eu me sinto na cozinha, eu esqueço os problemas, mas domingo não, ó. Em vez de eu esquecer os problemas estavam na minha cabeça, entendeu? Aquelas coisas passando na minha cabeça, entendeu? E eu não quero deixar, gente, porque eu amo de paixão mesmo. Desde pequena eu já inventava meus bolos confeitados, eu pegava açúcar, misturava com suco, né, gente? E é assim. E eu amo mesmo, e foi isso que me levou a fazer um canal no YouTube. Mas antes disso eu pensei bastante, bastante mesmo, porque é uma responsabilidade muito grande. Não é só dizer assim, ah, vou publicar e jogar na internet. Não é isso não, tem que ter responsabilidade, tem que responder o seu público, porque hoje eu tô com 300 e pouco. Já tá quase chegando nos 400, né, gente? É muita gente, né, inscrita, é muito inscritos. E eu agradeço todos. Ainda não tive um tempinho de agradecer os últimos inscritos, né? Porque eu tô mandando e-mail para todos, mas não se preocupe que o e-mail vai chegar aí, viu, gente? Não se preocupe.
E também nesse decorrer desse tempo que eu trabalhei na Praia Grande, gente, vou contar a história para vocês. Eu dou risada, né, por causa da burrice. E também não sei o que passou na minha cabeça, né? Eu vinha vindo da Praia Grande, olha só, e era muito, eu não sei assim falar por quilômetro, essas coisas eu não sei, mas sei que era bastante longe. Eu descia, era mais de meia hora no ponto de ônibus que eu descia para ir para casa, gente. Era 2, 3 horas da manhã, às vezes eu perdia o ônibus porque os patrões, eles deixavam eu perder o ônibus de propósito, porque quando eles estavam com raiva, eles faziam isso. Às vezes, quando os garçons iam para o mesmo sentido que eu pegava uma carona com eles, mas se não, eu dormia mesmo. Às vezes, cheguei até caminhar até São Vicente, para não poder pegar ônibus em São Vicente e vim para Santos. Hoje parece que os ônibus estão mais fáceis, né? A gente está com 17 anos, isso, né? E já foi, né? E na época que eu vinha vindo, tinha um terreno baldio aqui na Conselheiro Nébias, e lá eu falei assim: não vou nesse do lado dessa calçada desse terreno baldio, porque é muito perigoso. Aí quando eu ia indo, vinha um baixinho assim, do meu tamanho, baixinho também, dois baixinhos, né? Aí vinha vindo e ele ia me empurrando pro escuro. Bateu no meu ombro e me empurrando pro escuro. Aí eu empurrando ele pro claro, que eu tava querendo ir na direção do poste do outro lado, que tinha um restaurante, e tinha um casal namorando na porta. Só que quando o casal viu que era um assalto, saiu, não sei. Aí nessa ele foi me empurrando com o ombro, me empurrando, eu empurrando ele. Aí ele pegou e falou assim: quer parar de gracinha, que isso daqui é um assalto. Só que ele já foi, ele falou, e eu continuei andando e fui para um lugar claro, né, que eu tivesse mais protegida, né, que alguém me visse, mas não adiantou de nada. Aí eu tinha um pote de creme bem grande de 300 ml que eu comprei para dar para o meu irmão e tinha acabado de receber o dinheiro. Aí ele falou: passa a grana. Eu falei assim: não tenho dinheiro, não tenho dinheiro, nem o dinheiro da condução eu tenho, para você saber. Aí eu peguei a carteira e segurei do lado de dentro da bolsa. Aí eu coloquei tudo na mão dele, as coisas, e ele segurando, avestalhado segurando, né? Aí ele segurou todas as minhas coisas, aí o batom caiu. Ele perguntou se eu tava nervosa. Eu falei: não, não tô nervosa, não, só tô dizendo pra você que não tenho dinheiro, né? Aí eu peguei a carteira, segurei e virei a bolsa assim e falei: tá vendo? Não tenho dinheiro. Aí eu tava com um relógio velho de uma amiga no braço. Aí ele falou assim: passo redondo. Aí eu fiquei assim, nossa. Aí eu passo o relógio. Aí eu, nossa, me assustei, né, gente? Lógico, me assustei. Tinha 27 anos na época e já foi, né? Mas é isso. E eu chorei de tanto dar risada por causa da burrice. E vocês pensam que eu fiquei livre dessa depois que eu saí do assalto? Não. Aí eu acho que alguém chamou a polícia passou por mim, mas eu não falei nada para a polícia, gente. Aí quando eu chego mais na frente, um carro para perto de mim e pergunta se eu quero carona. Aí eu falei: não, não quero. Não, moça, é porque não tenha medo, é porque eu vi o que aconteceu com você e eu já tava chorando aos prantos. Aí quando eu me espanto, chega um maluco com a roupa da estiva. Aí pegou e falou: moça, não entra nesse carro aí não, moça, isso daí é um assalto. Tem um cara que anda com um carro parecido com esse e ele pega, estrupa as moças e joga no rio Tietê. Aí ele me pegou, vamos pra minha casa tomar água, que a minha mãe tá lá, e eu confiei porque ele tava com o uniforme da estiva. Gente, aí quando chegou lá, tá bom, vou. De lá eu ligo para minhas amigas me pegar. Aí quando eu cheguei lá, gente, ele me mostrou um quarto cheio de, como é que fala? Ai, gente, agora não vem. Essa armação de quadros até no teto. Não sei para que ele queria tanto aquilo. Aí eu me assustei, comecei a gelar e eu falei assim: é aqui que ele vai me matar e jogar no monte, no, debaixo desse monte de madeira, né? Aí eu peguei e falei: cadê sua mãe? Ah, minha mãe é macumbeira e eu não, eu sou espírita, eu sou evangélico e eu não aceito. Aí quando eu vi que ele estava assistindo um canal de evangélico, né? Aí eu falei assim: ah, então ele é do bem. Aí eu fiquei, nossa, ele insistindo e o meu estômago já estava doendo. Eu pedi uma água para ele, aí veio uma coisa assim para mim não tomar água, né? Aí ele falou assim: ah, deve ser de fome, você não quer fazer comida para nós? Aí eu falei: senhor, eu quero ir embora, eu não quero ficar aqui. Gente, aí ele passou umas correntes bem grossonas assim nos portões da casa dele. Aí eu fiquei em desespero. Aí eu insisti, ele tinha bip, naquele tempo tinha bip, né? E não dava para ligar e tinha um orelhão na esquina. Aí eu insisti muito e pedi para me ligar para minhas amigas. Aí ele deixou eu sair.
Aí eu peguei, saí e liguei para minhas amigas e não entrei mais, fiquei sentada na calçada esperando elas chorando. Quando a gente sai, gente, a gente descobre que ele era um traficante. É, um traficante. Aí depois eu chorava, mas não era de desespero, não, era de alívio e da burrice que eu fiz, né? Em vez de ter chamado a polícia e ter saído de boa, né? Então é isso, gente, é o perigo. E não foi só isso, não, porque se eu for contar, eu passo o dia todinho aqui falando pra vocês, viu? E é isso, eu quero que vocês me entendam. Mas eu vou ver se eu publico vídeo esses dias, ou menos uns 3 vídeos na semana, porque tá sendo difícil. Espero ir e fique orando aí pra minha sogra ficar boa o mais rápido possível. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, viu? Porque o meu propósito era fazer um vídeo mais curto, né, gente? Mas aí veio o problema da minha sogra e tô aproveitando aqui que ela não me chama. Daqui a pouco ela grita e já tá na hora de eu dar o café, dar banho nela, dar tudo, né? E é isso, gente. Eu espero que vocês entendam. E pode ficar esperando, continue se inscrevendo no meu canal, porque eu não vou desistir. E eu peço a Deus que me dê bastante força e Ele tá me dando pra me seguir em frente. E eu amo tudo isso, eu amo, eu adoro de paixão fazer comida, entendeu? Então, um beijo no coração de todos e até o próximo vídeo, gente. Espero que seja uma receita maravilhosa, que é pra compensar, né? Um beijão, fique com Deus e até o próximo vídeo.